aí, galera, beleza? Estou aqui, galera, na no segundo episódio da minha série, galera, que é como fazer uma casa bonita no Minecraft. E galera, eu tenho hoje essa casa bem simples, gente, mas bem bonita também, que eu acabei de fazer, galera. Eu aprendi ali, beleza? E vamos pro tutorial, galera. Vocês vão precisar de uma porta, de bloco de bétula, cerca de bétula, laje de bétula, escada de bétula e também escada de carvalho, beleza? E também um vaso, sei lá. Isso aqui é só para decoração, galera. Colocar um vaso onde você quiser. E um laje de carvalho. Deixa eu jogar essas coisas aqui, mano. Aí, gente, vocês vão precisar disso aqui, beleza? Aí, galera, vocês vão vir aqui, vamos começar. Vocês vão colocar 10 blocos, beleza? Pera aí, deixa eu ir pro cantinho aqui. Galera, vocês vão colocar 10 blocos, uma fileira de blocos de 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, galera, no meio desses blocos, vocês vão pegar o porta e vão colocar duas portas, assim, beleza? Aqui, ó, tá certo em volta, tá certo. Aí, gente, vocês vão e vão cobrir a porta com blocos, assim, ó. Aí, gente, tá aí, ó. Aí, galera, vocês colocam mais um bloco aqui, ó, em cada lado. Eu acho que é assim. É, mais um bloco em cada lado. Aí vocês vão aqui e puxam. Assim, ó. E vão e puxam pra cima. Coloca uma fileira aqui, aí puxa aqui em cima, beleza? Puxa aqui em cima, galera. Assim. Aí eu vou aqui e faço a mesma coisa do outro lado. Aí, ó. Pera aí, deixa eu. Tô muito lento aqui, velho. Aí, galera. Aí vocês. Ah, esqueci também, galera. Vocês vão precisar de painel de vidro, beleza? Painel. Aí, gente, vocês vão aqui e colocam aqui assim, ó. Painel. Você pode fazer de qualquer jeito, de pedra, de qualquer jeito que vocês quiserem, beleza, galera? Mas tem que ser nesse modelo. Aí, gente, vocês vão aqui e puxam mais seis. Na verdade é 7, né? Mas puxa mais 6 tábuas pra cá, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí, galera, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Puxa em cada lado, beleza? Aí vocês vão aqui e puxam aqui também pra cá. E façam esse quadrado aqui, beleza, galera? Aí vocês vão aqui e levantam um pilar, mais ou menos do tamanho daquilo ali, ó. Levanta um pilar de cada lado. Pilar. Aí vocês vão e cobram por aqui assim, ó. Aí vão aqui, colocam um bloco aqui, aqui e puxem, beleza? Aí, galera. A casa já tá começando a criar forma. Aí aqui é a mesma coisa, gente. Aqui atrás não precisa colocar nada, galera. Eu acho que se você quiser colocar uma janelinha, beleza? Beleza, gente, aqui, ó. Aí, galera, já fizemos essa parte aqui. Gente, agora eu vou colocar uma janelinha aqui, galera. Não, galera, eu lembrei o que tem que fazer aqui, beleza? Vocês vão aqui, aí colocam um bloco, aí puxa aqui assim. Quebra aqui tudinho, galera. Assim, ó. Aí coloca mais um bloco aqui, ó, no pilar. Aí vocês vão aqui, galera, e coloca um bloco no meio e faz duas janelinhas, não é? Pera aí, deixa eu ver. Três. Aqui, coloca dois blocos no meio, beleza? Aí faz duas janelinhas aqui, ó. Coloco aqui e outra aqui, galera. Aí. Assim ficou mais legal, beleza? Aí, gente, agora vocês vão aqui e fazem a mesma coisa que vocês fizeram lá. Puxa aqui, coloca um bloco aqui, aqui, puxa. Aí, gente, vocês vão. Eu vou aqui e coloco. Aí, ó. Certo. Aí, gente, agora tá na hora do. Eu me esqueci o nome disso aqui, galera. Sei que é um negócio que serve pra apoiar o telhado da casa, beleza? Fazem aqui. Aí, gente. Pera aí, gente, que eu vou só fazer um negócio aqui bem rapidão e já volto, beleza? Aí, galera, voltei. Só fui fazer um negócio ali. Agora eu vou. Agora a gente faz outro. Essa parte aqui, ó. Outro desse negócio aqui. Puxa aqui pra cima. Aí, gente. Agora vocês vão aqui e puxa um bloco assim, ó. Deixar uma coisa mais bonita, beleza?
Pra não ficar tão difícil na hora de colocar o telhado. Aí, gente. Aí, galera, já tá pronto aqui. Agora eu só puxo aqui. Aqui, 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 aqui. Aí, pronto, galera. Aí, galera, já depois de fazer essa parte aqui. Pera aí. Gente, aqui, ó. Pronto. Pelo visto, já terminamos aqui, galera. Aí, gente, vocês vão ter que fazer o seguinte. Pera só um minuto. Deixa eu só fazer isso aqui. Mano, já tem 6 minutos de vídeo, velho. Não acredito. Aí, galera. Aí, gente... Nossa, vê que... Olha que brotou aqui, mano. Eu nem lembro de ter colocado isso aqui. A gente, depois de ter feito isso aí, vocês vão aqui, ó. E aqui do lado. E faz assim, ó. Uma, duas, três, quatro. Ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Aí, seis, sete, oito. Beleza? Aí, aqui, vocês puxam mais pra cá. Aí, puxa mais oito pra cá, pra cima. Pronto. Aí, galera, vocês... Vim por aqui, se eu não me engano, é 6, 6 aqui, assim, ó. Conta 6, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6. É 6, gente. É 6. Aí vocês vão aqui e fazem outro pilar. Aí, ó. Peraí. Aí. Aí, gente. Aí vocês puxam daqui pra cá, beleza? Pronto. Aí puxa pra, dali pra cá também. Puxa pra cima outro pilar. Aí desse pilar aqui já puxa pra cá. Mano do céu, tô ruim, mano, ó. Esse pilar vocês puxam pra cá. Aí já puxa daqui pra lá também. Faz tipo um quadrado, beleza, galera? E aqui embaixo também. Aí, gente, aqui dentro, se vocês quiser pegar e colocar uma... Pera aí, deixa eu mexer aqui. Ah, gente, vocês colocam uma tocha, alguma coisa assim. Gente, vou deixar de aqui e já volto. Beleza, galera, voltei. Aí, gente, se vocês quiserem fazer tipo que um... Deixa eu pegar o bloco de... De carvalho, pera aí, vai. Aqui, gente, bloco de carvalho. Mano, não parece o bloco de carvalho aqui, não. Pera aí, deixa eu colocar só o carvalho pra ver se aparece. Aí, galera, apareceu tábuas de carvalho. Aí vocês vão aqui, galera, e faz tipo que um... Como se fosse o chão, né, gente? Pra não ficar uma coisa, aquela coisa feia, sabe? Vocês fazem um chão aqui por cima. Aí aqui mesmo, galera, a gente vai ter que quebrar, beleza? Aqui a gente vai ter que quebrar, não sei porque eu fiz essa janela aí. Mas eles vão ter que quebrar pra fazer a porta, é claro. Porta daqui pra lá. Gente, aí tá, aí ó. Aí, gente. Já tá bom agora que vocês quebram aqui e colocam pra não ficar uma coisa feia, né? Pronto. Mano, tem que dar um jeito nisso aqui, velho. Pera aí, deixa eu ver. Ah, mas deixa, velho. Não dá nada, não, acho. Ô, filha da mãe. Aí, gente. Deixa, eu acho que eu não... Ah, eu só colocar uma escadinha aqui, né? Aí já cobre, ó. Colocar uma escadinha aqui. Depois coloca a escada lá, aqui também. Vai, aí, galera. Depois de vocês terminarem isso aqui, vocês vão lá e vão fazendo a mesma coisa que vocês fizeram ali, beleza? Aqui, ó, vou fazer aquele negocinho, ó, que apareceu ali, beleza? Aí, galera, eu vou terminar esse negócio e já volto. Beleza, gente, terminei aqui de fazer o... Mano, eu sempre me esqueço o nome disso aqui, velho. Esse aqui é o teto, mas o nome desse negócio que eu acabei de fazer é outra coisa, beleza? Então, gente, agora, depois de ter feito isso aqui, vocês vão aqui e contam 1, 2, 3, 4. Vão no quarto bloco e começam a cobrir, beleza? Essa parte aqui pra não ficar feia. Aqui, galera, e vocês cobrem aqui, vocês podem ver até aqui, ó. Pra não ficar aquela coisa, tipo assim, furada, né? Aí, galera, vocês vão aqui e vão cobrindo.
Galera, meu último. Meu vídeo retrasado, galera. Ele foi de 17 minutos. E o YouTube não acabou comigo, galera. Então, esse daqui pode ir até 17 também, né? Beleza, até 18 se der, mano. Beleza, galera. Depois vocês fazem essa coisa aqui, ó. Pronto, gente. Agora é só quebrar essa janela aqui, ó. Aí, gente, depois você quebrar, vocês vão lá e faz o mesmo chão, né? Faz o mesmo chão aqui. Aqui, ó, galera. Ai, gente. Pera aí. Pronto, gente. Aí a gente já tá na metade da casa, eu acho. Não. Já passamos da metade, beleza? Aí, galera, agora é a hora do teto. Gente, o teto é bem simples, como muito fácil mesmo. Vocês só vão fazendo aqui a escadinha e aqui do lado. Pera aí. Pera aí, gente. Aí. Ô, galera, vocês vão fazendo só a escadinha aqui. Aí vocês fazem essa coisa aqui do lado, beleza? Como se fosse assim, ó. Entendeu? Aí, galera, fácil. Pera aí, aqui vai ser a laje. Galera, muito fácil. Eu vou terminar o telhado aqui, galera, pra não tomar muito tempo do vídeo, beleza? E vocês só vão fazendo isso aqui, eu vou mostrar o telhado feito já, beleza? Agora, valeu, falou, galera. Eu vou só terminar aqui, beleza? Beleza, gente. Depois que vocês tiverem feito isso aqui, beleza? Vocês vão lá e pegam a laje, né, claro. E puxam pra cá, assim, ó. Beleza, gente? Depois de puxar, vai aqui. Aí faz a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui. Nesse telhado aqui, beleza? Gente, eu vou. Pera aí, deixa eu só tirar isso aqui. Que é chato, mano, isso aqui, velho. Gente, agora eu vou fazer o telhado e já volto. E aí, galera? Beleza? Depois de vocês tiverem feito isso aí, galera, deixa eu colocar a DJ aqui. Voltando, gente, mano, que raiva dessa chuva, mano, pera aí. Aí, galera, depois de vocês terminarem aí de fazer o telhado dessas duas partes, mano, velho, quanto, não posso mais falar. Pera aí, vai, deixa eu entrar. Entrou, galera. Depois de vocês tiverem feito essas coisas aí, gente, vocês vão ter que fazer o seguinte, olha aqui. Mano, aí entrou, já fez essas coisas. Aí vocês vão ter que vir aqui por baixo, mano, e fazer aquela coisa que eu ensinei no outro vídeo, assim, ó. Aí vem aqui, quando chegar nessa parte aqui, vocês fazem assim, ó, dobrado, ou pode colocar um bloco ali também, tá? Beleza, aqui não. Aí, beleza, gente, aí como é que fica aí, fica uma coisa mais bonita, sabe? Porque olha aqui, olha pra aquele lá e olha pra cá. Esse aqui fica muito mais bonito. Então, galera, vamos fazer aqui. Fica assim ao contrário, beleza? Isso aqui é ao contrário. Aí, gente. Pronto, aí. Tá bom. Agora, pera aí. Deixa eu ir. Tem que ter esse lado aqui também. Nossa, velho. Não, aqui. Aqui. Aí, galera, acho que já tá bom assim. Depois de ter feito o telhado, galera, vamos pra essa etapa agora, que é a janela daqui, beleza? Aqui, gente, vocês vão ter que colocar uma, duas, peraí. Colocar uma fileira assim, aí puxa pra cá, pra cima. É, se eu não me engano, é assim, gente. Não, peraí, não coloca fileira, beleza? Eu tô meio gripado, gente, eu não sei o que tá acontecendo, não. Mas aí. Aí vocês puxam pra cá, ó. Peraí. Assim, ó. Puxa pra cá assim. Ó. Aí aqui vocês puxam mais um. Aí faz duas janelinhas. Ó, mano, peraí. Aí. Faz duas janelinhas, beleza? Aí vem aqui.
Aqui, ó, vocês fazem por cima pra ser mais rápido aí. Aí aqui também, ó, galera, foi só uma janela. Mano, eu tô muito devagar ultimamente, velho, pra fazer essas coisas aqui, ó. Aí, galera. Pronto. Aí, galera, vocês fazem aqui do outro lado também. Eu vou fazer, gente, já volto, beleza? Beleza, gente, voltei aqui. E agora, nessa parte aqui, gente, se quiser, vocês podem fazer a mesma coisa, beleza? Também pode fazer outro tipo de inovação na janela aqui, né? Porque aqui já não é nem esforço do lado. Mas eu vou fazer a mesma coisa aqui, galera. Aqui, eu coloco aqui do lado. Estamos quase terminando, beleza, gente? Vai, daqui a pouco vai ter uma coisa muito simples a se fazer. Aqui, ó. Pera aí, deixa eu ver. Não, pera aí, tá bom. Ah, tá. Entendi agora que eu lembro. Aí, galera, vocês vêm aqui e fazem aquelas coisas assim, ó. Aí, gente, beleza. Terminamos essa etapa aqui agora. E agora a gente vem à etapa da varanda, né? Do lugarzinho que é onde toda a casa deve ter, né? Vamos aqui, a gente puxa uma... Acho que é três blocos aqui a gente puxa, beleza, galera? Aí puxa aqui, puxa aqui, puxa aqui, puxa aqui. Aí, galera, aqui a gente puxa mais três. Não, é quatro. Aqui a gente puxa quatro. Aí, gente, a gente puxou, beleza? Aí, aqui, galera, a gente faz uma escadinha aqui, ó. Besteira, beleza, galera? A gente faz a escadinha, coloca o bloco aqui. Aí, gente. Aí, agora a gente pega aqui, aí vem aqui bem rapidão, galera. Bem que a gente não pode demorar. Aqui a gente pega e coloca uma... Dependendo da light que você quiser colocar, galera, mas a minha vai ser dessa aqui, beleza? A gente vai aqui e coloca... Mano, eu acho que é aqui embaixo. Não, é aqui em cima, galera. A gente vai aqui e coloca... Uma escada aqui assim, ó. Beleza, pera aí, mano. Era assim mesmo que eu tava olhando ali, por exemplo. Aí, gente, aí vocês vêm aqui. Puxa, beleza? Aí, galera, aqui embaixo vocês puxam a bétula. Aí aqui você puxa de novo, beleza? Aí puxa mais uma vez aqui no cantinho, eu acho. Acho que é aqui mesmo. Aí, galera, fica mais ou menos assim, tá? Aqui ficou meio torto. Coloca duas aqui, se ficar assim, beleza? Fica mais ou menos assim, gente. Aí aqui... Não, aí embaixo, gente, vocês vão ter que fazer o cercado, né? Cercar aqui assim, ó. Aqui vocês não cerca, é claro. Aí, galera, tem que ter aquela parte ali também. Uma parte que tem bem ali. Galera, já chegamos a 18 minutos de vídeo, beleza? E eu não acho que eu não posso passar disso, mas fazer o quê, né? Eu não tô nem aí pro YouTube também. Aí, galera, vamos ter que ser rápido aqui, beleza? Ó, uma, duas. Puxa duas aqui, ó. Fazem a varanda de duas aí, galera. Faz dois blocos em volta da casa todinha, beleza? Eu vou cortar aqui, galera, pra poupar tempo. Pera aí. Aí, galera, depois de cercar a casa, gente, como eu vim aqui, ó, depois de colocar em toda a casa, em volta toda a casa esses blocos, vocês vêm aqui, galera, que eu esqueci de mostrar uma coisa pra vocês. Vocês vêm aqui, quebram e colocam aqui e faz uma porta, beleza? E aqui mesmo você coloca uma escada. Aí, gente, ó. Com coisa bem bonitinha, beleza? E agora vocês vão aqui e cercam, né? Tudo. Eu vou cercar aqui. Vou começar a cercar aqui e já volto. Aí, galera, depois de você terminar a casa, terminar de cercar, é claro, você terminou a sua casinha aqui, perfeito para o survival, beleza? Você entra aqui e fica feliz para sempre, Tubica. Aí, galera, beleza? Aí, muito obrigado, galera, por esse inscrito que eu acabei de ganhar, né? Agora tem um inscrito, beleza? E muito obrigado mesmo para você aí, desenho, não sei o que, não esqueci o nome. Mas muito obrigado mesmo, valeu, falou e tchau.